Olha esse moletom, gente. Ele é forrado, super quentinho. É qualidade, é malharia super. Cada um, olha essa variedade de cores aqui. Custa só R$ 90. Quer comprar em quantidade? O preço é mais barato ainda. Eles enviam para todo o Brasil. E se você quiser fazer uniforme para os funcionários da sua empresa, estampar o logo, a marca, é só conversar com eles. Tudo direto da fábrica. Você já está olhando as camisetas estampadas? Também tem bastante variedade de cores e estampas. Aqui, as camisetas estampadas, 4 por R$ 100. 4 por R$ 100. Tem as camisetas lisas também. E olha a variedade aqui, ó, que você vai conferir todas essas cores. As lisas você leva 5 por R$ 100, gente. É loucura, vale muito a pena. Vem conferir a qualidade direto da fábrica pra você e pra todo o Brasil também, tá? Aqui na Avenida dos Imarés, número 100. Fica do lado do Shopping Ibirapuera. Fala com eles no WhatsApp 98101 7018. Malharia Super.